Fala galera do Rede TV Geeks, estamos de volta mais uma semana. Eu, Gustavo Gobbi, ao meu lado, Luiz Anversa. Essa semana, Luiz, a gente está aproveitando aí o lançamento, né, a volta de um grande filme aí de terror que marcou uma época, né? A gente está falando de A Bruxa de Blair. What is that? The guy who uploaded this video said it was from a tape he found in the Black Hills woods. I think that might be my sister. A série volta agora com o que é o terceiro filme. É uma continuação da história do primeiro, em que o irmão da personagem, o irmão dela vai atrás dela na floresta. E aí encontram-se e coisas aí que começa a história. Esse filme, ele é dirigido e roteirizado por um cara muito bom aí desse terror recente que está surgindo agora, essa nova safra de diretores, que é o Adam Wingard. O Wingard, ele tem uma parceria de escrita com o Simon Barrett. Eles são dois parceiros de escrita e o Adam, ele dirige os filmes. Então ele dirigiu Você é o Próximo. O que é isso? A gente já pode até traçar uma tendência aqui no Geeks. Porque tava. Eu, particularmente, gosto muito do gênero, você também. E tava complicado, né? Pra quem é sim, fã, filmes sim. Com o mesmo tema, né? Com a mesma história. A gente dava a impressão que era o mesmo filme, só que de diferentes partes. Né? A gente já sabia como terminava, por que tal espírito tava na casa, né? Suposta casa. Então. A gente ainda bem, tá com uma boa safra aí, boa, né? Diretores com umas ideias legais, a gente já tratou aqui no Geeks, né? O James Wan, falamos muito dele também, tá por trás de algumas coisas, ainda bem, né? Sim, e o que é bacana é que é um pessoal que claramente, eu acho que assim, cresceu, né, nos anos 80, nos anos sim. 70, pegou muito Bebeu daqueles muito diretores, fonte, pegou né? muito daquela galera, e aí a gente vê o resultado aí agora, né? Demorou uns 15 anos para aparecer o resultado. As críticas iniciais aí da Bruxa de Blair foram meio mistas, assim, nem muito exaltadas, nem muito raivosas, mas eu tô bastante curioso, Luiz. Eu tô bem curioso. O original fez muito sucesso. Fez, né? Foi uma febre aí nos anos 90, né? Ou ainda foi no 99. Final da década de 90. Pega a câmera de vídeo. Não, prepara o gravador. Vou pegar a câmera de vídeo. Eu quero gravar essa coisa. Oh, meu Deus. Meu Deus. Mais de 250 milhões. Foi uma produção praticamente caseira, né? Sim. Você vê os efeitos nenhum, né? É só ambiente praticamente. Então, os atores filmam isso, né? Isso. Então dava muito susto, né? Eu revi a Bruxa de Blair ano passado, eu acho, e eu gosto bastante. Acho que dá medo mesmo. Dá, porque fica naquela vibração angustiante, né? E não é nada muito mostrado, né? Isso que eu gosto. Isso que é o filme assim que o telespectador não precisa imaginar. Uhum. Porque quando começa a explicar muito, eu já não gosto. Eu acho que é isso. Você traz o drama pro mais real possível, né? Que é virar quase um documentário. E você trabalha muito com esse poder da sugestão, né? Da ideia imaginação. Eu gosto. Então você acaba se colocando no papel dessas pessoas, né?
eu acho assim um excelente filme mesmo de terror. Cara. É, depois eles fizeram uma sequência. É uma sequência que não tem a ver. Totalmente. É, né? Que não tem muito a ver. O estilo de filmagem. Que também. Até é um pouco cult, assim, tem uma galera que gosta. Eu gostei mas... tanto assim. Eu vi na época também, não entendi nada, mano. Não gostei. Eu achei que. Por uma sequência mudou totalmente a história, sim, né? Sim. Daquela bruxa de Blair que você citou agora, assim, 99 e pronto, não tem nada a ver. É assim, é bacana que pelo menos tentaram fazer algo diferente, né? Se a gente for pelo menos elogiar sim, isso. Sim. Eles tentaram fazer uma coisa diferente, sim. Mas pelo visto não deu muito certo. E aí a gente, pra fazer esse Geeks, a gente até relembrou outros casos, né? Sim. Desses filmes teoricamente baseados em história real. Exato. Que aí acabou. Sendo bem assim, a Bruxa de Blair é um caso desse. A Bruxa, né? De Blair é só pra dar um contexto aqui, a Bruxa de Blair teve uma campanha de marketing que foi revolucionária, porque tratou essa história como se essa história fosse real. Isso não é uma coisa, não foi inédito e não começou com a Bruxa de Blair. Eu acho que o caso mais famoso, eu posso estar enganado se é o primeiro, mas o caso mais famoso disso é um filme chamado Canibal Holocausto. Italiano, do Ruggero Deodato, em que um professor de um universitário vai para a selva amazônica buscar um grupo de alunos que foi estudar uma civilização canibal, e aí quando ele chega lá, ele descobre que, né, todo mundo se danou e... Não conheci esse, é um filme bem gore, assim, é um filme bem pesado, e também é nessa vibe documental e... Dicas, né, do Google, na época cruza esse bafafá todo pra saber se era verdade ou não. Enfim, não é verdade. Mas é, eu acho que é o. Talvez dessa safra inicial, talvez seja o mais famoso, né? É, do final dos anos 70. Então, e depois do Bruxa de Blair a gente teve, eu lembro de um. É, o Contatos Melhores de Quarto Grau. O que você disse? You were there! I can't explain. Someone or something came into my room. And it took me away. Que mostrava supostas filmagens com contato com alienígenas, né? E assim, o filme, eu, a primeira vez que eu falei, é impactante, tem cenas fortes. Mas aí quando a gente descobre. Depois demorou até pra vir à tona tal, que foi bem assim. Não aconteceu como o filme explica pra gente e tal. Aí perde, né? Eu fiquei bem triste depois. Pelo menos é bem feito. É bem feito, o filme é bem feito, vale a pena. Quem gosta desse tema. Outro que eu vi recentemente até foi o Área 51, que até você falou que é dos mesmos produtores do Atividade Paranormal, né? Achei também usa esse estilo. Muito, né? Esse do Bruxa de Blair é bem angustiante. O Área 51 é bem angustiante. Você, os caras aí também, diz que é uma história baseada em fato real, porque os caras conseguiram entrar na Área 51, para quem não sabe, aquela área que o governo americano teoricamente tem coisas alienígenas, naves, tal, que é uma história... Bem legal que a gente pode até fazer um vídeo especial disso, filmes era 51, alienígenas. Mas o filme é bem angustiante, o pessoal, se eu não me engano, são 4 jovens. Eles conseguem entrar na Área 51. E assim, muitas coisas misteriosas acontecem lá. E eu não vou contar o filme, tá? Mas o filme também é bem impactante. Assim, e acontece aquilo e acaba o filme. É legal. Achei assisti. Há pouco tempo também nesse estilo do Bruxa de Blair. Até o Atividade Paranormal também me tem. Eu gostei bastante do Atividade Paranormal, mas eu só vi o primeiro, Até o segundo é bom. É? O dois também é legal. Aí depois o terceiro começa a cansar. Eu vi só o primeiro e achei muito legal. Não, o primeiro e o segundo, sim. O primeiro e o segundo são muito bons. E o terceiro já começa a. E até eu tava lembrando aqui, esses filmes tem por exemplo, aquela Último Exorcismo, não sei se você chegou a ver. Eu acho que eu assisti. Mas também são filmes que lidam nisso aí, mas e pesados, né? What are you watching? I'm watching you. Stop it! Stop it! O Exorcista, o próprio clássico, né? Também
é baseado numa história real. E esse, né? Fato é... Esse é pra ficar assustado mesmo. E talvez aí... paradoxo aí, porque às vezes a coisa ficcionalizada é até mais. Então é muito legais, e geralmente nessa onda de medo, né? De terror, eu nunca leio baseado na história real, porque eu fico feliz. É, difícil, né? Isso é uma coisa que é utilizada mais em filmes de terror, mas tentando pensar em, por exemplo, comédias, porque acaba, né, eu acho que talvez o terror seja... impactante, o mais impactante mesmo, e o mais adequado para isso. E até, né? O diretor, acho que quando faz isso, ele quer deixar para o público, acabando o filme, aquela reflexão. Exato. Né? Que é que nem a gente estava falando, é um elemento narrativo mesmo. Né? Você fazer o espectador pensar que tudo poderia acontecer com ele. Né? Exato. Isso que eu acho que é a grande sacada que... Esse tipo de filme, esse tipo de estética dura até hoje, eu acho que é isso que é atrativo, né? Vamos torcer para que esses diretores dessa atual safra continuem nesse jeito de filmar e deixem o espectador refletir, né? Exato. Eu acho muito importante, por isso que está tendo muito público, né? Não só esses estilos que a gente falou, baseado no real, mas tivemos a gente falou aqui, a Bruxa, né? Falamos da Bruxa, que é uma onda recente também. Invocação do Mal. Agora tem esse Quando as Luzes Se Apagam. Bruxa de Blair agora. Então, ainda bem, estamos numa onda de diretores interessantes aí. Depois da nossa onda de Jogos Mortais, né, em que tudo tinha que ser extremamente violento, eu acho que agora a gente muito tá... seminário, né? A gente tá indo pra um negócio, uma onda mais, um mais de susto, clima, né? Susto e reflexão. Exato. What? Bom, então é isso. Acho que a dica dessa semana é que assistam a Bruxa de Blair aí. Assistam o antigo também, porque é muito bacana. Assistam todos aí. Nossas dicas foram legais. Vocês podem deixar os seus comentários, o like na página do Face, as críticas, sugestões. Curtam, compartilhem. Se quiserem, vídeo, por favor, exatamente. Pra começar o fim de semana. Pra começar o final de semana muito bem. E semana que vem a gente pauta tá especial, de novo, né? Já tem uma foto especial aí? Tá certo, então. Será aí um meia culpa, talvez? Meia culpa. Adiantar isso? Meia culpa nós dois aqui, ó. Fracasso. Então tá certo, galera. Valeu, até a próxima.